na carneirada da Amâncio Dantas, Eymar Machado, que é venerável da 30 de setembro, né? Então é mais uma loja maçônica que aproveita para essa confraternização que já é promovida aqui em Tibau pelo terceiro ano seguido. Exato. É um sucesso já essa carneirada, a terceira, e nós participamos. Antes era a festa do encontro, uma coisa assim, que tinha que era lá do outro lado da saída para... Mano Bravo. Bravo, aquele mesmo, exatamente. Aí Fabiano mudou para cá e ficou beleza essa festa aqui no Álibi. Toda a sociedade moçoroense e de Tibau também se encontra aqui. Uma festa belíssima. A Amâncio Dantas está de parabéns. A maçonaria, de modo geral, está de parabéns em Mossoró, né? Todas as lojas são muito fortes. Mas o que eu lhe pergunto é, o que é que achou do carneiro? Que o curioso é que podia ser uma feijoada, mas é uma carneirada. É uma carneirada, exatamente. Eu entendo que Fabiano puxou para essa história da carneirada para ser um negócio diferente, somente diferente. Mas saboroso, como quem já experimentou, está uma beleza. Comeu, eu não posso comer carneiro porque tem problema do ácido úrico, aí não como, mas minha família come e tá beleza. Todo mundo está gostando do sabor. Não só a comida, mas o encontro está mais do que aprovado. Exatamente, mais do que aprovado, com certeza. Maravilha, muito obrigado e bom almoço, boa confraternização. Vocês também, bom trabalho para vocês. Aqui na carneirada, Gladstone Aeronildes, que é maçom venerável da João Cecílio, que é a loja de Natal. Você viu de longe? Grande Oriente de Natal, mas eu sou maçoroense, minha família é toda de maçons e é uma grande satisfação estar contribuindo para embelezar e saborear dessa grande festividade da maçonaria. A loja Amâncio Dantas está de parabéns com o veneralato nosso estimado irmão Fabiano Santos. E nós só temos realmente a desfrutar e agradecer ao grande arquiteto do universo pelo privilégio de estarmos num lugar tão aprazível, com pessoas irmanadas fraternalmente, em nome da maçonaria, em nome de Deus, e contemplando a beleza de Tibau, que é sempre uma alegria, uma maravilha estar aqui. Já que você mora em Natal, então não sei se essa é a sua primeira carneirada nesse caso. Seguramente, lamentavelmente as duas anteriores eu não pude estar, meu irmão é da loja Amâncio Dantas, aí de Aeronildes Filho, me convidou, mas por atividades profissionais e afazeres da vida, infelizmente não pude comparecer. Mas há um pesar por isso, porque hoje eu testemunho de que você perdeu. O que eu perdi realmente é de grande valia a presença num evento como esse. Agora, Cleitstone, em Mossoró a gente fala muito isso, a maçonaria é muito forte, né? Independente de citar uma loja, né? A maçonaria de um modo geral. Como é que é em Natal? Tem essa mesma força? Como é que, já que você é de Mossoró, como é que você consegue fazer essa ponte? É possível fazer essa avaliação? Seguramente. Na condição de venerável, a gente tem ainda melhor essa visão empírica de como funciona e quão fortemente ela atua na sociedade. Mas nós verificamos que, dentre as três potências que a maçonaria tem, o cidadão comum não sabe, mas nós temos o Goierne, o GOB, que a loja Amâncio Dantas é jurisdicionada, e a grande loja. E aqui há a presença de membros das três potências. Mas nós verificamos que o GOB, em Mossoró em particular, se torna cada dia mais atuante no universo da vida social do município, em atividades filantrópicas, beneficentes, em festividades, para engrandecer o nome dessa instituição milenar, que tem grande relevo para o bem e a contribuição do bem da vida em sociedade. E em Natal, também nós verificamos que o Goiânia já é mais forte. O GOB lá precisa, digamos, absorver essa energia forte que o GOB do Oriente de Mossoró transmite para todas as potências da maçonaria. Maravilha, Cleiton. Então seja muito bem-vindo, volte sempre a Tibau e, se possível, a carneirada de 2015. Se Deus quiser, satisfação conhecê-lo e participar da entrevista. Muito obrigado.
terceira carneirada da Amâncio Jurandir Filho, mais conhecido como Filho, que é da Jacques de Molay, ou seja, mais uma loja que se une aqui para a confraternização. Mas eu não sei se você é mais moçoroense ou se é mais de Tibau, Jurandir. Os dois, um pouco de cara, né? Nós amamos Tibau, sempre estamos aqui em Tibau, prestigiando os eventos e também para curtir, mesmo sem ser na época do verão. Agora, a carneirada, no caso, a terceira, você viu todas? Com certeza, vim todas. Inclusive, participei de algumas reuniões com o Fabiano Santos, que ele me chamava para, no início, na primeira carneirada, para algum tipo de orientação e ajuda que eu poderia dar com relação à execução da primeira carneirada. Nós sempre tivemos essa parceria. Na época, eu era venerável da Jacques de Molay e ele da Amâncio Dantas. Então, a gente sempre teve esse laço muito forte entre Amâncio Dantas e Jacques de Molay. Apesar de ser outra potência, para quem conhece a maçonaria, sabe que existe a Glerne, o Gobi, o Goerne, e nós somos da Glerne, mas mesmo assim, somos todos unidos, tem uma união entre as potências. E nós nos ajudamos, quando nós vamos fazer nossos eventos, eles participam às vezes até da execução também. E aí a expectativa para você em 2014 é ser avô? Com certeza. Tá preparado para assumir a alcunha, né? Que ser avô meio que dá uma indicação assim da idade. Não sei se isso lhe incomoda. De jeito nenhum, é um prazer. Eu sempre fui precoce, porque casei cedo, aos 17 anos. Minha primeira filha nasceu no dia que eu fiz 18, foi o melhor presente que eu poderia receber no aniversário. E tô sendo avô agora, aos 44 anos, que para mim eu ainda me considero muito jovem. É muito jovem e vai ser pai de novo, porque quando, né, os avós sempre têm os netos como um filho, assim, meio que até esquecem os filhos e vão cuidar dos netos, né? Então acho que o 2014 promete ser um ano muito bacana para vocês. Rapaz, muito esperado, nós estamos muito felizes. Foi uma coisa, o melhor presente que poderia me dar agora de Natal e Ano Novo. Minha filha mais nova. Maravilha, filho. Então, aproveite não só a carneirada, como todo verão, que eu sei que você e sua família toda adoram estar aqui em Tibau. Muito obrigado para você e parabéns pelo seu programa. Cada dia melhor. Sempre lhe acompanho. Aqui na carneirada o Coronel Alvibar, que a gente conhece mais pelo meio policial, né? Já foi lá da penitenciária, agora está como comandante do 2º Batalhão, mas nesse momento está como maçom, aproveitando o veraneio de Tibau. Aqui aproveitando o veraneio de Tibau e prestigiando a loja Amâncio Dantas, da qual faço parte, sou o venerado de honra da loja e aqui tanto trabalhando e prestigiando o evento, que essa carneirada já vem trazendo, fazendo parte do calendário do verão de Tibau. Sinal de que você participou das outras, então? Iniciamos a carneirada aqui em Tibau, começamos com o Luau, depois do Luau passamos para essa carneirada. Tendo visto um evento durante o dia, puxar um público mais diversificado, não só os maçons, como convidados e familiares. Isso é importante porque interagiu a maçonaria com a população de veranista. Aproveitando a oportunidade, o que esperar de 2014 no setor que é o que você trabalha, que todos nós conhecemos, né? Porque Mossoró, à medida que cresce, também se reclama mais da segurança ou da falta de segurança, né? Quais são os planos para esse ano para que se dê uma melhorada nesse sentido de voo andar nas ruas sem tanto medo de assalto, por exemplo? Olha, a perspectiva para esse ano agora é concurso para 1.000 policiais militares, sendo 120 oficiais e 880 praças, né? Com isso, para no meio do ano, possivelmente, a gente estaremos com esses policiais na rua, já dando reforço policial. Tem uma perspectiva também, o governo do estado, através da Polícia Militar, através do governo do estado, está adquirindo 200 novas viaturas, tipo caminhonetes, está dentro dessa Triton, para o policiamento ostensivo, com também equipamento de combate, coletes de equipamento de combate ao crime organizado, armamento pesado, essas coisas. E com certeza, como Mossoró é a segunda maior cidade do estado, ela será beneficiada com esses recursos, tanto com o efetivo policial, como os equipamentos e viaturas novas. Com isso, com certeza daremos, a Polícia Militar vai continuar dando uma resposta melhor à população com o quesito que é a segurança pública. Então,
Tomara. Agora, Vibar, só pra gente encerrar, particularmente você tem saudade da penitenciária ou você está mais satisfeito com o seu trabalho hoje, mais ligado à polícia militar e não à direção da penitenciária? Ou são coisas completamente diferentes e não dá para comparar e dizer eu prefiro agora ou antes? Não, não dá para comparar. Eu sou policial militar de carteirinha. Nasci e me criei dentro do quartel. Meu pai foi policial militar. E minha paixão pela polícia militar é grande. Eu visto a rua, sou operacional, vou atrás da vagabundagem, da bandidagem. Tento motivar meus policiais para fazer isso. Tenho uma tropa hoje excelente em Mossoró, que traz resultados positivos à sociedade, apesar de ser reduzido o número de efetivo nosso, mas a turma tem dado uma dedicação muito boa, uma satisfação. Como o Tibau hoje aqui está até apresentado, não tem uma ocorrência de natureza maior, isso é satisfatório para a gente. Uma resposta com as dificuldades existentes, uma resposta à sociedade do que vai acontecendo. E quanto à penitenciária, ali foi uma missão que eu passei, um trabalho que eu fiz mais como bacharel em direito, mais como criminólogo do que mesmo como militar. E então é um trabalho distinto. Só que meu lugar certo é na Polícia Militar, vestindo coturno e vestindo colete, indo para a rua para mostrar à sociedade que a polícia precisa estar sempre presente e dando a segurança que precisa. Com certeza, esse 2014 vai ser um ano diferente, eu acho que para Mossoró, para toda a região, para o estado do com a Copa, quando ele vem da Copa. Recursos também, que eu não falei, que vão vindo do governo federal para questão de segurança da Copa. Esses recursos, materiais e equipamentos, avaliado mais de 40 milhões de reais, após o término da Copa, ficarão no estado do Rio Grande do Norte. E isso facilitará equipamentos, recursos de sofisticada investigação do primeiro mundo. E esses equipamentos, após o término da Copa, ficarão no estado do Rio Grande do Norte. O Rio Grande do Norte receberá esses benefícios e, com certeza, vai ampliar também o contexto de rendimento na segurança pública. Maravilha. Muito obrigado, Alvibar, e bom almoço. Obrigado para você também.